Pode crer. Você é louco, mó treta, hein? Fazer escadinha, isso aí é mó treta. Porque a rede, pelo menos, tá marcada, né? Você pega o projeto, pega o gabarito e coloca, né? Onde dá mó trabalho da porra. Esse CC ficou da hora, velho. Essa essas azuis vão ficar brancas, né? Vamos acender. Ó, que tem umas perdidas, tá vendo? Tem umas perdidas. E tá estranho, não tem cor, ó, essas perdidas. O que, que é essas perdidas? Vai ser tipo estrela, tá ligado? Mas por que tá aberta desse jeito? Porque ali, ó, no azul tem uma lua, ó. Não, ela tá aberta, ó, tá vendo? Todas estão, tipo, como se fosse aberta. Não tá estranho? Vou tirar uma foto e te mostro. Né? Pode Hã? Crer, né? Eu vi. Não é normal, não é uma lanterninha normal. Ó. Ou será que é LED também? Os caras soltam balão direto lá, né? O cortiço, né? Faz pouco tempo que eles soltaram um, não foi? Poxa, aí é suave, hein? 16 metros, curtiço aí, ó. Painel. Direito a LED ainda no painel, hein? Balão muito bonito. Galera arrepiando aí no bojo aí, ó. Vê como fica aí.
E tem um X mesmo. Porque ela dura pouco tempo. Ela dura 40, 50 minutos. É vários travessos de pau flecha. Zão louco aí, ó. Aê, caralho! Show!
curtir isso aí, ó. Puta que pariu. Que show, meu. Caralho. Olha isso. Puta que pariu. A gente é foda! Valeu, curtiço! Valeu, parou! Show! Caralho, ficou de lado! Esse LED é muito louco, mano. Esse LED aí. Partiu. Vamos aí. Vamos, peraí. Tô lá em cima, lá, tá lá sozinho. Tá. Tirei nos LED. Ih, tá apagando as antenas. É, não tem apagadora. Ó. Tá apagadona, mano. Olha lá o vento que tá ali, velho. Mano. Força, força, bicho, na play. Não dá pra fazer desenho. Mano, olha o vento que tá, velho. Olha em cima os bois, mano. I'm not.
Ali que ele já tá dormindo muito. Vai dar 35 metros em cima da cortina. Pô, aperta aí. Mais uma cobertura number one. É bom se der sorteio, os caras quiserem brigar pela boca, só tem duas. É, grande e pequeno, escolhe. Agora cedo. É verdade. Vai dar um puta de boa, hein? Oi, Ivan! Oi. Eu acho que vai torcer, porque a parte de cima do balão tá batendo aqui, ó. Vira a boca. Pode torcer um pouco a boca. Mas cuidado pra não. Ali, ó. Hã? Só uma cinta pra correr. Pra ele subir. É colorido, não? Não é colorido, você viu? É, não, eu digo assim, mas é colorido esse modo. Pode ir! Curitiba que é foda, né? Pode ir! É? Thank you.
Solta o bico, Júlio! Deixa o maçarico forte, senão ele vai tombar. Dá gás. Ô, Leandro. Dá gás, Lê. Dá gás e roda. Dá... Devagar. Abaixa a boca aí, velho. O balão tá torto, velho. O balão tá torto. Deixa o balão reto. Ô, deixa o balão reto. Ei, mané. Isso não acha, mané. Você é louco, mano. Ó, mané. O balão, só o bico já matava. Aí que louco ficou o bico. Caralho, mané. O mestre Boca vê esse balão e vai morrer do vai coração. Vai rodando. Vai dar piriri nele. Vai dar piriri nele, cara. Que? Aqui, Boca. Quer pra rodar? É. Ô, Bruno. Assim, ó. Bruno. Bruno. Olha lá, Tiguês, se você não parar de beber, você vai vir virar lá. Olha o Tiguês novinho, mais novo. Esse desenho na boca, ele espichou, né? Como que é, Tiguês? Esse desenho na boca aqui, ele espichou. Respichou? É, respichadaço, né? Respichadaço? Respichadaço. Agora sim.
cabreto. Ó, balão em mim. Ó, o cabreto, gente. O cabreto, balão em mim. Um cabreto aqui, ó. Vai devagarzinho. Peraí. Agora, o cabreto tá invocando o cabelo. Ó, vem aqui, ó. Ó, balão, cabreto. Segura aí, ó. Se ninguém vier aqui no cabreto, não vai dar pra fazer o balão. O cabreto aqui, ó. Bate ali, libera aí. Ele tá subindo, Marcelinho. Vai na ponta do cabreto. Na ponta. Porta. Vai ajudando o cabreto. Marcelinho, o balão é aqui. Aí, ó, cabreto, ó. Vai no cabreto, vai no cabreto. Tá fazendo um balão tão rápido ali. Vai lá, fica aí, Pinda. Pior não é. Vai, Lê, vai, Lê, puxa, Lê. Pode levar, Lê. Não puxa, Lê, tá no centro. Não tá, olha aí, Pinguim, que centro. Eu tô meio traseiro, cara, o balão tá aqui, ó. Tá no meio? Você tá no meio? Não, ele tá no meio da antena. Caralho. Simplesmente fantástico. Olha lá, Sérgio, fica vendo, Sérgio.